Os corpos das crianças foram encontrados pelo pai em cima de um colchão deixado na garagem da casa onde as vítimas moravam. O duplo homicídio aconteceu na pequena cidade de Edeia, a 125 quilômetros de Goiânia. Os moradores ficaram chocados com a morte de Maria Alice, de 6, e Lavínia, de 10 anos. Nunca aconteceu nada aqui, foi bem pacífico, tudo calmo. Aquela região ali dos vizinhos nossos aqui mesmo, que nada. E aí, a gente tomou até uma surpresa, né? Eu sou vizinho deles, da mãe dele. Nunca, nem a mãe denunciou para mim que de algum maus-trato nem dela e nem dele. Isso aí nunca ocorreu. Mas o casal brigava muito? Brigava. Isso aí eu afirmo pra você que eu presenciei várias brigas deles, que era vizinho meu, né? Isso aí é certeza que eles brigavam muito. A principal suspeita do crime é Isadora Alves, de 30 anos, mãe das duas meninas assassinadas. O motivo para tirar a vida das próprias filhas seria para se vingar do marido, com quem estava rompendo o relacionamento. As duas crianças foram mortas a facadas. A polícia não descarta a possibilidade que, antes do crime, Maria Alice e Lavínia foram envenenadas e torturadas. Veneno de rato e um reservatório de água com um fio de energia dentro foram encontrados perto dos corpos das crianças. Há indícios, né, de afogamento, né, e que as crianças teriam sido esfaqueadas, né, mas isso... A polícia técnica realmente vai falar com mais propriedade sobre as causas dos ferimentos e a forma da execução. Depois de cometer o duplo homicídio, Isadora simplesmente desapareceu. A polícia começou então uma busca pela região na tentativa de encontrar a mulher que matou as duas filhas. Os militares fizeram uma varredura de cerca de 2 quilômetros ao redor de uma mata que fica bem próxima ao local do crime. Depois de 7 horas de buscas e com a ajuda de cães farejadores, Isadora foi encontrada escondida numa grota coberta por folhas. Ela disse aos militares que teria tomado remédio na tentativa de tirar a própria vida. Isadora foi trazida para o Hospital Municipal aqui de Edeia, onde neste momento está sendo atendida pelos médicos. Após 3 horas ali de busca nas matas, na mata ciliar, né, o cão deu algum indicativo que ela realmente poderia ter passado e durante mais algumas buscas ele... Foi possível localizá-la ali numa grota, ela estava ali tampada ali sob folhas. Durante o atendimento no hospital, Isadora ficou sob a escolta policial. Ela seria levada para a cadeia assim que recebesse alta. Quem mora no residencial Samambaia, em Edeia, nunca poderia imaginar que a mãe amorosa, que aparece sorridente ao lado das filhas, fosse capaz de um crime tão cruel. Ela era bem sorridente com a filha. Eu nunca imaginei que ela ia fazer isso com ela. Vivia uma vida normal, tranquila. Normal, tranquila. Para a polícia, existem indícios para acreditar que Isadora premeditou o crime. Ela relata alguns problemas, né, de ordem depressiva. Não sabemos ainda se foi em razão da depressão, do surto psicótico, né? Isso o delegado doutor Daniel deve estar apurando aí no inquérito policial. Há 3 semanas, ela tentou comprar uma arma, mas não passou pelo teste psicológico. E ela estava tentando comprar uma arma? Estava tentando comprar essa arma, que foi o relato que nós ficamos sabendo, né? Que ela estava tentando comprar essa arma. A fim de que ninguém sabe, né?